vai. Pega a câmera e vai. Tá ligado. Olha a sujeira do nariz, ó. Eu fui de óculos de grau pro pedal hoje, né? Pescar pro pedal hoje. E junta suor com poeira, né? E tava um talco hoje judiou. Acho que se bobear, eu vou colocar umas imagenzinhas pra vocês verem o poeirão que a gente encarou dos canavieiros passando no meio do descarregador. Mas tá bom demais. Nossa, tô bem. Tô pedalando bem esses dias, tá? Tô feliz. E, bom, eu fiz uma alteração na bike. Vou virar pra mostrar pra vocês. Tá aí a verdinha, certo? E o que, que eu mudei nela? Bom, a coroa de novo. Vocês lembram que eu fiz um vídeo reclamando da coroa, que eu não tava me acertando com ela e tal. E, velho, é engraçado. Eu até zoei um cara que postou lá nos comentários que uma coroa, ele falou que uma coroa era R$80 sem poder trocar a coroa desse pé de vela e resolver esse problema. Esse pé de vela não é. A coroa dele é em torno de R$300, R$250 e tal. E não é que eu achei por R$80 no Mercado Livre uma coroa da Ictus, né, que é uma marca que custa em média R$200 e poucos reais, 34, da medida certinha, 34, hologram, com 3mm de offset, troquei. Definitivamente é essa a minha relação até eu chegar, sei lá, nos 80kg, ou seja, vai ficar essa relação pra sempre. Por quê? Pô, nossa, mudou completamente, galera. Parece bobeira, né, dois dentes falar isso, mas mudou muito, a minha cadência funcional tá muito melhor agora, entendeu? Eu tô tendo, um desempenho consideravelmente melhor com a 34, certo? Coroa 34, não sei se falei errado. Coroa 34T, cassete 1150, certo? De 12 velocidade, eu tô misturando tudo, né? Mas eu tô fazendo tratamento agora, tá, galera? Por esse negócio que eu falei errado, fico indo voltando, passei pelo neuro, tá de boa. Mas aí, o que acontece? Surgiu um negócio, uma novidade aí ruim pra mim. Meu quadro, gente, eu fiz bike fit, tudo certinho e tal, então no meu bike fit fala que o meu quadro ideal é o 17 até o 19. Eu tenho essa margem por conta do meu cavalo que é muito alto, certo? Porém, no bike fit, eu vou até mostrar pra vocês, tem uma marca aqui no canote, ó. Subiu isso aqui, ó. Dá mais ou menos uns 22mm. Subiu, certo? E depois que a gente subiu isso, foi começando um barulhinho, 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 virou um barulhão, certo? Desmontei ele pela segunda vez. Na primeira vez eu desmontei, limpei tudo, limpei o seat tube e passei graxa de aderência, graxa de carbono, certo? A graxa de carbono tem uns compostos no meio dela de carbono e virou uma estralação dos infernos. Aí eu tirei de novo ontem, certo? E passei graxa PM600, fiz a limpeza de novo e pus a graxa PM600. O barulho aparentemente resolveu, mas o barulho que faz é barulho de quadro quebrando, rompendo. Eu já tive que parar para poder olhar o que estava acontecendo. De tanto forte que é o barulho. O que que acontece? O meu canote, ele tem 400mm. Então, imagina que ele tá chegando aqui, ó. Aqui, ó. Certo? O mínimo insert dele tá só 20mm para baixo do canote aqui. Então, assim, da braçadeira. Então, ele tá muito perto do mínimo insert. Isso, para qualquer pessoa normal, leve, tava de boa. Mas para um cara de 100kg, isso é muita alavanca no quadro, entendeu? Então, eu fico forçando assim. Eu que tô tão feliz agora pelo fato de ter resolvido a questão da relação, de estar felizão com a minha bike e tudo mais, tô correndo o risco de ter que trocar de quadro, pegar um quadro 19. Por conta disso, desse meu selim muito pra fora, entendeu? Apesar da indicação de quadro minha ser 17, eu tenho, como eu falei, as pernas muito longas e acaba que fica assim, muito alto o meu selim, né? Meu canote, né? Então, provavelmente, quadrinho Calói vai ter que ir embora e eu vou ter que colocar um quadro 19 no lugar. Não é fácil achar um quadro 19 Calói, certo? E eu tô triste com isso aí, mas vamos ver o que Deus prepara aí pra nós, né? Beleza? Era bom se eu achasse alguém que tem um 19 querendo 17, pensou? Troquinha feliz quer ser? Ah, isso aí, tá bom. Vida que segue, né? Eu tô em vista de talvez, se for a última alternativa,
pegar um Rava aí. Vamos ver como vai ser. Um grande abraço a todos e valeu! Ó, o Vinícius deu seu melhor ali, ó. Hã? Você desceu até bem hoje. Dá estabilidade. Você sente que você tem freio, você sente que você tem dianteira. O medo que a gente tem na hora que tá descendo é que não sente o freio traseiro. Então não é onde que o posicionamento ajuda muito. Eu praticamente eu fico em cima da coxa esquerda direto, entendeu? E quanto mais baixo você consegue ficar, mais estável fica. Fiz. Ó, oh, da hora. Farm Simulator. Ô, oh, tá bom? Bonita que é morro ali, hein? Eu nunca fui lá perto, não. Vamos? É. Sei lá? Vamos, mãe? Mas chega até lá, não tem que chegar, não. Só tem que voltar ali, né? Yeah, yeah, yeah. I love things, I love things. Yeah, I love things, I love, love things. Things. Caraca, mano. Pagou o ingresso? Ó, o Christian já veio aqui. Zetinho. Capelinha mesmo?
Não, por aqui não dá pra descer não. E tá com uma moita ali embaixo, ó, Pedro. Vai ter que descer pra nós subir. Do jeito que a gente por sofrência.